A demanda por transfusão de sangue cresce durante o período de festas de final de ano e de férias. Por outro lado, o número de doadores cai durante essa temporada, já que muitas pessoas viajam. Desde o mês de novembro, o número de bolsas de sangue disponíveis diminuiu. Esse mês de novembro né, passado, nós tivemos uma queda de uns 20% no número de doadores, né, de não comparecimento. O dezembro já está começando também bem fraco. A gente espera que as pessoas se mobilizem em suas casas, nos seus serviços, né, nas suas comunidades e façam uma ação diferente nesse Natal. Que promova a doação voluntária de sangue. Hoje a Femeron está com menos de 50 bolsas dos tipos A positivo e O positivo. O ideal seriam 100 bolsas. Fidelizar e convidar novos doadores é o principal desafio. A Femeron pede sensibilidade por parte dos doadores que já estão cadastrados para que procurem a fundação e realizem as doações. Os sangues mais procurados são A positivo e O positivo. Lembrando que a Femeron realiza também uma parceria com empresas e demais órgãos para facilitar a doação. A Femeron precisa do estoque que se renove todos os dias, de novos doadores, de doadores antigos que já têm, assim, por algum motivo não vieram doar, aproveitar esse Natal e a gente faz o convite para a população.